pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de construção aqui do canal. Eu sou a Márcia e hoje eu estou aqui em Cooperdale trazendo para vocês uma construção bem rapidinha. O vídeo ficou bem pequenininho, mas eu não podia deixar de trazer aqui uma construção com a nova coleção de objetos que foi lançada na quinta-feira, né, que chama Criações Cristalinas. E basicamente, gente, é uma coleção de objetos de joias, tá? Para fazer joias, então vieram muitas opções, né? De bijuteria, de joia, anel, colar, tal. É, aqueles, como é que fala, gente? Displays, né? Para mostrar as joias, tal. E não tem muito o que falar, né? Da gameplay, a gente viu aí o vídeo, né? Que a EA fez, mostrando. E basicamente é isso, é confecção de joias e a gente pode correr atrás aí dos cristais, plantar o seu próprio cristal, energizar o seu cristal para fazer uma joia e a joia ganha aquela aura emocional, né, da energia que você colocar ali. Eu achei interessante, mas não acho que seja uma coisa que vai, não sei, gente, adicionar muito ao jogo, enfim. Mas aí, vendo a comunidade, conversando aqui com meus amigos, eu percebi que a maioria das pessoas vão fazer lojas esotéricas ou coisas ligadas à magia, né? Porque acho que são pacotes que vão se complementar aí, o mundo da magia e esse aí das joias, né? O sobrenatural também. Aí eu resolvi fazer uma coisa diferente. Eu resolvi fazer uma joalheria, realmente uma joalheria, mas de alto padrão, tá? Uma joalheria fina, onde as joias vão ser caríssimas, tipo, sei lá, Cartier, sabe? É uma joalheria, assim, nesse estilo, tá? Então, o que eu fiz? Eu fiz aqui no centrinho de Cooperdale e tentei deixá-la com uma carinha mais clássica, mais, assim, mais classuda, né? Então, vocês já viram aí os objetos que eu tô usando, são todos dessa coleção de objetos. Essas prateleiras aí de parede, né? Esse mostruário, que é um... como é que se diz isso, né? Um aparador, que dá para ser usado como mostruário. O balcão não, o balcão é velho. O que eu gostei demais, gente, foi da namoradeira que veio, né? Nessa coleção de objetos. Vocês vão ver, eu colocando agora uma aí. Eu achei muito bonito, os objetos estão realmente muito bonitos, tá? Gostei demais dos tapetes também, porque eles estão indo para esse lado esotérico, com a lua, né? Uma coisa mais de astrologia e tal. Veio esse papel de parede que vocês estão vendo, que eu coloquei aí por dentro, né? Em todas as áreas aí. A escrivaninha e a mesa de fazer joias, basicamente. Mas as estantes também para você estudar sobre gemologia, né? A ciência das gemas aí, né? Das coisas mais... Como é que se diz? Ai, gente, esqueci das pedras preciosas, né? Então, gente, o que eu fiz? Eu fiz aquele salão principal como sendo realmente a joalheria, né? Coloquei o escritório ali, que vai ser onde vai ser produzido, onde as joias vão ser produzidas, com a escrivaninha, os livros, né? Para o joalheiro aí estudar e tal. E essa partinha de cima, que ficou só um quartinho... Eu fiz um mini, um super mini mesmo, apartamento, só para a pessoa que trabalhar aí, se precisar descansar, fazer um lanche, né? Ele tem ali uma cama, então se quiser dá até para morar, né? Porque tem a cama, tem tudo, e aí então ficou a joalheria, né? O escritório para fazer as joias e o salão, e o apartamentozinho lá, o micro, né? Apartamento ali em cima. Então, gente, olha, agora aqui pela tour vai dar para ver bem os objetos, né? Eu usei muito desses displays aí, né? Que dá para você colocar colar, dá para colocar os anéis, dá para colocar o que você for produzir. A lamparina também eu achei muito bonita que veio, mas eu gostei mesmo, foi do aparador. E lá no fundo, tá vendo esses dois... armários ali, né, que são prateleiras para você
colocar as pedras preciosas ali em exposição, né? Esses expositores, era esse a palavra que estava procurando, expositores. E aquele expositor ali de cubo, gente, também vai ser legal demais. Eu gostei, vai dar para fazer muita coisa com ele, guarda-roupa, coisas para sala de estar. Os espelhos também ficaram muito bonitos. O espelho, ele é bem parecido com os espelhos do mundo da magia. E os quadros, né, do mundo da magia, como eu falei, eu acho que são pacotes que vão se complementar junto com o sobrenatural, né? E lá fora, gente, eu coloquei as duas, são dois tapetinhos, né, para você energizar as pedras preciosas. Então, as pedras preciosas a gente só consegue energizar à noite, a partir das 19 horas. Então, das 19 até as 7 da manhã do dia seguinte, você põe lá o cristal naquele tapetinho. Tem que estar ao ar livre, senão ele não energiza, tá? Para você depois fazer a sua joia de um cristal energizado. Então, aí essa joia vai vir com aquela aura emocional, aí vai ter uma série de influências sobre os Sims, né? Que vai usar a joia, você pode dar de presente e tudo mais, né? Então, essa parte do escritório vieram, como eu falei, a mesa ali que é para fazer a joia, a escrivaninha, aquele dispenser ali, né, de parede para guardar as ferramentas e tudo mais. Então, gente, é isso aí. Eu acho que é uma coleção de objetos que eu achei realmente assim, fiquei surpresa com o tema, porque eu não acho que seja um tema, né, que dá para a gente fazer muita coisa com ele. Eu não sei a opinião de vocês, isso é a minha primeira opinião, né? Mas eu gostei dos objetos, tá? Eu gostei do que veio. São objetos que dá para a gente usar não só dentro desse contexto aí de fazer joias, mas dá para colocar nas casas, usar como decoração, né, e tudo mais. Então eu acho que vale, né? É sempre uma coleção a mais, né? Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de, antes de irem, por favor, vocês têm que fazer, deixar o like, curtir, né, comentar, ajudar o canal a crescer, gente, porque só com o engajamento de vocês o YouTube entende que o conteúdo é legal e passa a recomendar o vídeo para mais pessoas, tá? Então, gente, por enquanto eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo e tchau, tchau!